Cuida, cuida. Você descendo aí? Como é que tá as coisas? Tranquilo, irmão. Só filé? Igualmente. Tudo na paz, tudo tranquilo. Hoje nós vamos estar pegado. Vou botar uma pressãozinha, tá no Recife ali, né? Voltando do Picos. Aí tá certo. Fazer a barbinha, dar um grau, né? Pronto. E aí, pessoal? Hoje nós estamos aqui com o meu brother aqui. Os caminhoneiros aí. Na estrada. E hoje me fizeram um convite que eu, pra mim foi uma honra tá, hoje estar mais eles aqui. É, tomar café junto com eles aí. Tamo aí, ó, macaxeirazinha. O pessoal que é do Nordeste, pra nós que é lá do Sudeste é aipim mesmo. Aipim, né? É, isso aí. Fabrício Bala aí, ó, Prima Rio, representante aí, ó. Vinícius Teresópolis, Rio de Janeiro. Vindo aí direto do Rio de Janeiro aí. Viajando na estrada e hoje nós vamos saborear aí a comida aí, ó. Café da manhã. Improvisado, mas com... talento. Mostra aqui, Chico, um pouquinho de pé. É improvisado, mas é de coração, né? O importante é que eu tenho certeza que vai ficar bom demais aí. Opa, vai. Macaxeirazinha, um cafezinho fresquinho. Bom, uma manteiguinha pra comer com ela. Que luxo. Já a gente bota ali pra começar a dar uma fervida, pra dar uma desmanchada, né? O cara aí também que já são meus clientes aí. É, corta o cabelo também. Vamos dar um tapa no visu hoje aí com ele. Vamos fazer a barba aí também daqui a pouco, né? Isso aí. Aqui é de tudo um pouco. Dá um talento, né? Botar a água pra ferver aí pra começar os trabalhos. A famosa castanha do Pará. Vem aqui pro Pernambuco aqui, ó. Meus amigos que é caminhoneiro trouxeram aí. Pertinho do Pernambuco. Já comi um aqui. E é gostoso, viu? Ele vai abrir outro aqui. Não vou estar aperreando não, mas não ele vai ficar sem nada, porque a bicha é gostosa, viu? E hoje nós estamos aí, no papo reto aí, descontraindo aí. E vamos tomar um café aqui no caminhão. Estava em casa, esses caras me ligaram ontem à noite. Uma banhazinha de javali. Olha, a banha do javali. Javali, mas não tô valendo, né, Paulo? Me ligaram ontem à noite, me convidaram para mim amanhecer aqui o dia com eles aqui, para mim tomar o café da manhã, junto com eles aí. Para mim tá sendo uma honra, um prazer imenso. Ela tá meio seca, meio velha já. É gostosa, viu? E eu achei ela, o gosto dela bem parecido o gosto com aqui a gente, não sei se vocês conhecem pra lá. É, a gente chama catulé. O que? O gosto dela parecido. Já ouviu falar em catulé? Não, catulé não. Catulé é um bicho que é procurado aqui muito na serra pelos macacos. O macaco come muito. Até esses dias eu fui fazer um filme, um vídeo. E onde eu cheguei, é impressionante quando os macacos chegam, porque onde eles pegam, eu vou ser bom. Toda vez que vocês parassem, vocês mesmos fazem o café de vocês no. É, 90% é, cara. É muito difícil vocês irem no restaurante, então. Bem difícil, a gente prefere mais o temperinho, né, caseiro, aquele temperinho de mãe, né? É, aí sim, aí. É, muitas vezes também a gente, na correria, né? Com certeza. A gente prefere fazer a nossa comida e comer melhor também, né, cara? A comida mais. Mais saudável também. É, mais saudável. Não é de falar mal do restaurante, né? Não, mas é. Porque eu gosto do meu terreno, que eu falei, eu gosto do gostinho do alho, da cebola, entendeu? A gente faz mesmo com a própria mão, é outra coisa. É, como eu digo também, que a comida da minha avó eu não troco por comida nenhuma, viu? Com certeza. É bom demais, né, cara? Quando tá em casa, tem que correr na casa de mamãe pra almoçar também, pra matar a saudade. Mas quando tá na estrada... Apesar da minha avó já tá com 84 anos, ontem eu fiz um vídeo com ela brincando ontem à noite. Mas ela faz uma comida, velho, que eu digo a você, ela é gostosa demais. E a terapia também, né, quando tá parado, quando não tá viajando, quando tá com carga, tá parado esperando pra carregar ou descarregar. Tá na cozinha, tá fazendo um negocinho, tomando um xixi. A gente saiu de casa semana passada, terça, né? Só segunda. Só segunda, né, que eu tive que carregar. Eu saí na terça. Mas vocês costumam ficar mais ou menos assim, quanto tempo? A última vez que vocês repassaram? A última vez que eu cortei o cabelo com o tio, que eu fiquei mais de 60 dias aqui, só rodando esse trajeto Recife. É tempo, né? Maranhão, Pará. Bota uma manteiguinha em cima, bebê. Ó, o talento. Isso aqui é obra de... caminhoneiro. Só do
caminhão, as balas. Ele tá perto aqui, pular aqui, ó. Pular. Aí, tá. Manteiguinha pra poder dar uma derretida, né, mano? Pra poder ficar naquele... Ih, rapaz, tá... Eita, menina, a coisa tava gostosa, viu? Aquele talento, né? Já foi. Pronto. Aí tem internet com força agora. É mesmo? Tem. Ela fica... Ela... Maravilhoso. Duas horas, uma hora, daí cai, daí vou fazer, tu faz a mesma coisa. Uhum. Ela conecta. Aí pega e joga um salzinho em cima, né, pá? Pra dar um... E vai. Então é isso aí, pessoal. Hoje nós estamos aí no caminhão. Na cozinha do caminhão, né? Como é que vocês chamam aqui? É a cozinha. É a cozinha, né? Cozinha, a caixa econômica. A caixa econômica. Pra economizar. A caixa econômica estadual. Cozinha, velho, olha só. Pega um prato pro galinha. Pega aqui, ó. Pega aqui, pô. Agora tu vai comer o próximo. Vamos comer a macaxeira aqui, pessoal. Vamos botar a pegada aqui. É o 0800. E gostoso. Ela vem assim, nessa embalagem aqui, ó. Ah, fecha não. É mesmo? É. Ó. Ó. Essa aqui, ó. Fecha não. Fecha não. É mesmo? Fecha não. Desmanchou. Ó, pra ele que é pagou quanto? Com frete foi 49, mas deu mais 11 e pouco de frete. Sabe quanto eu compro aqui? Ah. Eu compro R$25 aqui. É mesmo? R$25 eu compro aqui. 25 e eu peguei me deitar na minha, com pouco ela me deixou no chão. É mesmo? Fecha não, é sem futuro. Agora essa que eu tô falando que o menino trouxe diretamente do Maranhão pra mim, tu pode pular em cima. Ela é pequena, ela não é muito grande, ela é mais menor que essa daí. E o bom, o gostoso dela é os punhos, que os punhos dela não é muito grande, entendeu? Pode pular em cima e pode ficar à vontade. Eu mesmo, quando eu vou pra mata que eu vou fazer vídeo, acampar, pra poder fazer meus vídeos, eu levo deita ali no pé de pau ali e fico lá e boa. Na moral, né? Fico lá, deito lá e. Durmo lá. Olha o sabor da parada. Eu vou dizer a você. Pode chegar aqui pra perto aí que eu vou mostrar pra falar aqui. Meu povo, eu digo a você, eu já comi muita macaxeira, mas aqui tá gostosa demais, viu? O caminhoneiro luxa também. Não é só a vida ruim não, pode ter certeza. Fala a verdade. É luxo, pô, é luxo. Luxo ou não luxo também? É, pô. E tem uma coisa, a macaxeira aqui tá gostosa, aqui tá em primeira qualidade. Se vocês tivessem aqui, vocês iam ver que era uma macaxeira boa, viu?